Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Sheik Trader Pro, o EAD com os melhores traders do Brasil operando e aprendendo, entendendo o que realmente é importante aí para ter consistência no mercado. Todos esses traders aí entram, aprendem, pegam a metodologia, seguem a risca. E começa a entender o quão importante é seguir um planejamento, um direcionamento, um gerenciamento, uma estratégia para manter a calma durante o trade, para entender a importância dos stops, das travas, nos pontos que não pode você entrar no risco. E a espera para você entrar nas melhores entradas, nos melhores alvos e tudo mais. Então, se quiser participar todos os dias com a gente, www.sheiktraderpro.com.br, das 9 da manhã até meio-dia, suficiente aí para você bater sua meta, começar a aprender, assistir as estratégias gravadas e ir para cima junto com a gente todos os dias no mercado. Para quem não está sabendo, eu venho fazendo os treinamentos aí, ajustando o pessoal todo desde novembro, para a gente aproveitar bem a fevereiro. Se você perdeu essas oportunidades de treinamento, infelizmente, tem treinamentos que não vou voltar. Mas eu, 8 horas da noite hoje, eu vou liberar no Instagram. Você vai lá, entra lá no Stories ou no nosso site, www.sheiktraderpro.com.br. Entra lá, que eu vou liberar 3 dias comigo, tá? Uma chance aí de vocês conseguirem melhorar aí os trades de vocês e melhorar a forma que vocês estão pensando no mercado, tá? De forma prática, forma inteligente. Tem bastante gente que até sabe alguma coisa de mercado, só que não sabe executar, não sabe entender a hora de parar, a hora de continuar, onde operar, onde não operar. Então eu vou dar uma aprofundada, aproveitar que tem bastante iniciante entrando no EAD também. E eu vou pegar essas pessoas, mais os membros nossos do YouTube, tá? E eu vou fazer isso aí com o pessoal, tá? Os membros vai ser outra oportunidade, tá? Agora, essa oportunidade que eu vou liberar agora, 8 horas da noite, é exclusivo para as pessoas que vão estar nesse evento, tá? Juntamente com as pessoas que já estão dentro das minhas mentorias e tudo mais. Eu vou trabalhar uma parte aí que, do trade, que vai fazer vocês mudarem totalmente a forma de pensar, a forma de agir aí. Então, quem quiser participar, só entrar lá, 8 horas da noite. Aqui eu vou mostrar como que foi meus trades hoje. Eu quero que você olhe bem essa tela aqui, observe quantas linhas tem aqui. E eu vou mostrar para vocês que os nossos trades principais estavam aqui, uma compra nessa região aqui, ou se preferir nessa região, tá? Após ele testar, a compra era aqui, com alvo aqui, tá? Esse era nossos trades hoje. Inclusive, nesse ponto aqui, a gente tinha uma venda parcial aqui, né? Ou zerava nesse ponto aqui já, tá? Não, nesse ponto aqui já, um pouquinho para baixo, né? Nesse ponto aqui já, podendo vir buscar alvo aqui. Então você vai perceber que essa estratégia aqui está dentro do EAD, tá? Tem muita linha, tem muito tal, beleza. Você pode fracionar. Eu estou com 3 estratégias na tela. Você pode fracionar suas entradas em 1, 2, quase 3 alvos. Você ia pegar 2 alvos e meio. E na volta aqui você pegaria o quê? Um parcial, um alvo inteiro, tá? Stop definido. Acabou o dia, tá? Trabalhando o quê? Dentro de 2 estratégias diferentes, você pegaria tudo isso aqui, o mercado hoje. Tá? Óbvio que você não precisa pegar tudo, e óbvio que você pode fazer isso aqui fracionado. E é isso que a gente vai botar para vocês, o entendimento disso aqui. Lembrando que, quando eu tinha esses pontos e tudo mais, eu nem observei o mercado do dia. O mercado abriu, chegou no meu ponto, a gente trabalhou essa compra. Tanto é que na continha a gente fez um trade aqui, alavancado, mostrei pro pessoal do EAD, onde a gente pegou 6 mil reais aqui, ó. Tá? 6 mil reais aqui, mais ou menos, com 100 contratos. Tá? Entrei, fiz um parcial com 20, deixei entrar, andar com 80. Ah, é muito contrato.
Não, mas o objetivo era 6 mil, eu calculei tudo antes. O risco, o retorno, tudo mais. Ele já tinha testado esse ponto, o stop aqui era praticamente irrisório, tá? Então foi para mostrar para a galera aí como dá para fazer isso aí. E o trade que eu fiz lá no Stories, lá no Instagram, o Instagram é @shaketraderpro, foi realmente, foi aqui, ó, uma compra aqui, ó, uma compra aqui com alvo aqui. Ele lambeu nosso alvo lá, quando ele chegou próximo aqui, aqui, ó, eu já comecei a zerar tudo, protegi no zero, e aí ele não foi mais lá, mas chegou próximo, eu zerei minha operação, acabou. Tá bom, pessoal? É assim que a gente faz, é assim que a gente busca o entendimento e fazer nossos trades com inteligência, e é assim que você deveria pensar, independente de ter muita linha, achar que é muita linha, pouca linha. Se você não tem linha nenhuma, você não ganha dinheiro nenhum. Você não faz nada, você está só olhando o mercado. Você lê o mercado perfeitamente, você entende tudo do mercado, você entende tudo de indicador, tudo, tudo. Você entende, você é perfeito, você entende tudo, você só não ganha dinheiro. Então está na hora de parar de achar que você sabe tudo e começar a entender aonde está o dinheiro no mercado. Estou abrindo oportunidade aí, corre lá. Hoje, então a gente fez esse trade, né? A gente estava buscando, o pessoal da Rota, fez vendas aqui, ganhou dinheiro aqui. Ganhou dinheiro demais aqui, ó, nessa região. Ganhou dinheiro, podia fazer essa compra, óbvio, tá? Ou pegava também trades aqui, alvos e quase o alvo total, tá? Pessoal do Rota aqui, nadou de braçada. Pessoal do Triscalper aqui, alvos aqui. Então, pessoal do Triscalper aqui, sem comentário também, é só executar. Nem stop não deu, tá? Pessoal de Triscalp aqui, porque o stop do Triscalp tava aqui, ó. Tá? Nem stop não deu, tá? Porque eu tava fazendo trade dentro de um trade de Triscalp, tá? Então, só que aqui ele não chegou, né? Não, não tem nada a ver com esse, nesse ponto aqui, tá? Pra gente buscar alvos aqui, ó. Tá? Então ele nem sequer chegou próximo de stop e tudo mais, tá? Ainda teve alavancagem, etc e tal. Então, o que, que a gente tem pra continuidade aqui amanhã? Amanhã é o seguinte, pessoal. Amanhã aqui, nessa situação que eu vejo aqui, vejo o mercado trabalhando ou ele vem trabalhar um pouco aqui nessa região, segura aqui e volta a buscar esse fundo, tá? Podendo ultrapassar esse ponto ou segurar nesse ponto mais uma vez, só segurar nesse ponto e voltar a buscar essa região aqui mais uma vez. Se ele passar rápido desse ponto e não voltar dessa região, talvez voltar até esse fundo aqui, tá? Que seria esse fundinho aqui. Se talvez ele voltar até esse fundo, ele pode voltar e buscar uma tendencinha. Tendencinha não, um trade até essa região aqui, que seria a finalização de um pullback do movimento aqui, tá? Então a gente espera isso aqui, com uma situação aqui. Se ele ultrapassar essa região, tá? Onde ele demorou a chegar, se ele chegar a ultrapassar essa região, a gente vai buscar alvos, tem possibilidade de alvos aqui nessa região aqui, ó, desse, deixa eu apagar aqui nessa região aqui, tá? Então a gente tá nessa situação, aguardar essas situações, tá? Aguardar, ver se ele vai romper aqui, pra gente trabalhar aqui nesses pontos, se ele vai segurar aqui e voltar tudo, ou se ele vai trabalhar nessa região aqui, nessa zona aqui de disputa aqui, forte aqui, tá? Então vamos entender isso aí, mais ou menos isso aí, tá? Vocês vão estar comigo no EAD, a gente vai ganhar dinheiro aqui demais aqui amanhã. E no dólar, o dólar aqui é o seguinte, ele tava nesse canalzinho aqui, trabalhou nesse canalzinho, tá? E a gente fez a venda do dia, logo no início aqui, a venda, alvo, tá? Podia fazer depois a venda, se não pegou o início aqui, podia fazer a vendinha até aqui. Logo que ele passou desse ponto, a gente tinha uma compra com parciais nesse fundo e novamente, esperou testar, não rompeu esse ponto, novamente uma venda e aí a gente veio buscar alvos aqui no... A gente depois tinha dois trades, tá? Esse trade teve mais uma venda até aqui, tá? Pegou mais um trade aqui e o último trade do dia, tá? Dava para pegar em três etapas ou... Se você vender aqui, aceitou o primeiro. Quem aceita esse primeiro stop aqui, ó? Quem aceitou esse primeiro stop aqui, aceita esse parcial nessa região, aí acabou, deixa andar. É demorado, tá? Isso aqui é extremamente demorado, tá? E aí você consegue deixar o preço rolar e ganhar dinheiro. Legal. E amanhã? O que eu tenho amanhã aqui?
Amanhã agora pro dólar é o seguinte. Eu tenho a possibilidade dele vir forte aqui nessa região, segurar nessa região aqui, trabalhar um pouco aqui. Se ele passar, ultrapassar abaixo aqui do 65 aqui, eu tenho que tomar cuidado com ele, tá? Porque se ele passar aqui, voltar, passar aqui, possivelmente pode ser que ele trabalhe aqui nessa região e não volte mais, tá? Se ele passar aqui e continuar caindo, tá? Posso ter essa possibilidade. Se ele segurar nessa região aqui, se ele segurar nessa região ou abrir, continuar acima desse ponto aqui, eu vou ter um ponto de reversão, tá? Segurar aqui um ponto de reversão, tá? Para ele buscar essa região aqui. Não sei se ele ultrapassa esse ponto, tá? Se ele ultrapassar esse ponto, ele ainda tem um pullback nesta região próximo aos 5.314, às vezes um pouquinho abaixo aqui, tá? Algo nesse sentido, tá? Porque ele pode ficar fraco. Ou ele pode finalizar aqui uma quedinha aqui, continuar caindo leve aqui, descendo leve, tá? Estamos aí prestes a começar a montagem de posições aí também, de índice e tudo mais. Começo de mês, né? Começo de mês. Então aí, de repente, o índice começa a dar uma puxadinha de alta e tudo mais, e o dólar pode continuar leve aqui, ó, caindo. Tá? Pode ser que. Só que a gente não faz tanto, não entra nessa análise fundamentalista, tal, a gente aproveita as oportunidades que vão aparecendo e a gente vai fazendo nosso dinheiro, tá? Não gosto de deixar vocês achando ou com opinião minha particular, tá? A gente praticamente é day trade, então a gente opera o mercado do dia, independente do que ele for fazer, a gente vai aplicar. A gente vai ganhar, a gente vai estopar curta, a gente vai pegar nossos alvos, já tá tudo certo, a gente consegue aproveitar o mercado intraday. Então, quiser aprender, aproveita a oportunidade, tá? Você está vendo o resultado da galera aí, galera iniciante, fazendo média aí de R$ 1.000 toda semana, tá? Pode ser que você não vai fazer bastante assim, muito mais que isso, tá? Ou se você tá muito carregado de vício, alguma coisa, aproveita essa oportunidade, é hoje, e aí a gente passa para vocês aí como melhorar e como mudar isso aí, vir pro lado dos traders que ganham dinheiro, nem que seja no começo e devagar para você começar a se acostumar com o ganho, tá bom? Tamo junto, um abraço e até a próxima, pessoal. Vamos para cima aí. Ah, aqui eu na outra conta que eu operei, não tá aberto aqui. Deixa eu ver, não tá aberto aqui não. Só mostraria para vocês os resultados, mas dá para, deixa eu ver aqui. Mostrar para vocês o resultadinho da continha, né? Que a gente às vezes fala e não mostra o resultado da continha, ó. O resultado da continha tá aí, ó. Tá, tava deslogado aqui, ó. Aí, ó. Resultado da continha, tá? Um trade só, tá, pessoal? Ponto certo, tal. Não andou nem negativo isso aqui, tá bom? Isso aí a gente passou junto aí pra galera do EAD fazer junto essa operação. Muita gente entrou aqui e conseguiu fazer grana. Um abraço para vocês, tamo junto e vamos para cima. Estudar, dedicar e trabalhar, que isso aqui é a melhor profissão do mundo, se você se dedicar. Um abraço, pessoal. Fique na paz, deixa o like, inscreva-se aí para assistir os principais vídeos e até a próxima.